Olá, vamos lá, mais um videozinho hoje. Esse vídeo é para quem tem controle NCE, ok? Então, para o MRC aí, não vale essa dica. Vamos lá. O que acontece? Às vezes você, eu, nós compramos alguma locomotiva usada, ou um decoder usado, em que o número não está configurado, então você não sabe que número a locomotiva responde, ou tem até o número, porém você quer alterar o som, não consegue, quer alterar o brilho da iluminação, trocar, mudar alguma coisa na locomotiva, o barulho do sino, ou a aceleração, e você não consegue. O decoder fala que não consegue ler, escrever. Ou seja, provavelmente esse decoder está bloqueado, ele foi travado para que não seja escrito. Tem maneira de destravar isso manualmente. Mas o controle NCE, que é o que eu vou falar hoje, tem uma maneira muito fácil. Então, ó, estou com ele aqui. Ok? Para destravar, eu vou apertar a tecla Program ESC. Ele entra lá no menu de programação. E eu vou aqui navegando pela tecla até chegar no Program Track. Deixa eu ver aqui, que eu não estou vendo. Aqui, Program Track. Ok. Então, Enter. Ele entrou no menu de programação, só que eu não quero nenhuma dessas opções, tá? Nem o standard, que seria a direção e tudo mais, endereço, nem os CVs e nem o reg, que seria o binário. Eu quero programar o destravamento de um decoder. Então eu vou rolando aqui o dial, ó, pelas opções que nós temos. E tá aqui, ó, a mágica Decoder Unlock. Enter. É que não tem nenhum decoder na linha. Mas ele faria o quê? Os testes do CV 15 e 16, que são os CVs de travamento e desbloqueio. Tá? O legal é que ele faz tudo sozinho, então ele já vai testar e vai desbloquear para você. É bem fácil, só deixar o controle na mesa. Quando você vê, o decoder já está desbloqueado. Lembrando, para decoders bloqueados, tá? É para destravar funções que você não consegue alterar manualmente. Ah, eu vou aumentar o volume da locomotiva. Não consigo porque ele não escreve o valor no CV, porque o CV está bloqueado. Então o NCE faz isso para você de forma automática.